Olá pessoal do YouTube, estou aqui com um vídeo para mostrar alguns minerais que eu tenho, faz parte também do meu hobby. E eu queria aqui mostrar para vocês algumas dessas preciosidades que para mim é interessante. Eu vou passar bem rápido aqui. Essas são algumas pedras lapidadas. Os minerais, eu tenho aqui água marinha, todos eles são silicatos. Tenho essa verdinha aqui que é a esmeralda, eu tenho o citrino, que é esse amarelo, tenho o olho de gato, esse verde, tem a opala de fogo, tem ametistas aqui, ó. Tenho lapidações, esse aqui é um zircônio, aqui está um cristal de ametista, tenho ouro aqui. E eu vou colocar uma lente aqui na câmera para a gente ver isso aqui mais de perto, ok? Deixamos aqui, ó. Opala de fogo. Esse mineral, alguns deles eu consegui na Bahia, outros aqui no Rio Grande do Norte mesmo, em Parelhas. Essa pedrinha eu consegui lá na Bahia, na cidade de. Esqueci agora o nome, meu Deus. Bom, essa coleção aqui de turmalina eu comprei ao amigo Ricardo ali em Parelhas. Vou falar agora sobre cada uma dessas. Vou mostrar para vocês. Essa é uma lapidação fantástica. Do nosso amigo Nicolau ali de Currais Novos, é um dos melhores lapidadores. Perfeito. Consegue colocar uma quantidade de face enorme. Esse é um zircônio. Pena que essa pedra ela é sintética. É uma pedra muito bonita. Todas as outras pedras aqui, tá água marinha. Essa água marinha eu comprei em Juazeiro, na Bahia. Vamos ver outra aqui. Essa aqui eu comprei também na Bahia. Aqui é o olho de gato. Também comprei na Bahia. Vou ver se me lembro o nome daqui para terminar essa gravação. Aqui é a opala de fogo, pedra muito bonita. Aqui é uma opala nobre. Gente, eu comprei pela internet. Gente, não olhe para minha unha não, porque eu não ligo para essas coisas, né? O correto seria fazer as unhas tudo bonitinho para segurar as pedras, mas creio que ninguém vai nem olhar para o meu dedo. Aqui é uma ametista muito bonita também, ó. E muito boa essa pedra. Eu tenho essa aqui de quartzo com a inclusão ali de não sei que mineral é aquele. Aqui tem um quartzo fumê, tem um degradê bastante interessante, muito bonito também. Aqui é uma lapidação em forma de coração. Essa lapidação aqui eu acho legal, essa muito bonita. Forma de triângulo. Ó. Muito boa. Também comprei na Bahia. Aquele lugar lá, meu Deus, eu estou esquecido que isso aqui é um cristal de ametista também, uma coloração bem suave, mas interessante. Esse ouro aqui eu consegui ir lá em Saúde, na Bahia. Antigamente era um povoado, na Serra do Carrapato. Aqui eu tenho a labradorita, que é uma pedra muito bonita. Ela apresenta uma tonalidade de cores bem surpreendente, um azul bem bonito. Olha, eu vou molhar esse mineral e vocês vão ver que ele sobressai mais essa cor. Vamos ver aqui outra coisa aqui. Essa aqui é, gente, a cordierita. Ela tem outro nome, ela é um azul lá, um azul tendendo para o roxo, muito bonita essa pedra. Muito bonita. Também comprei na Bahia.
Comprei duas. Essa é uma granada. Tem aquela tonalidade avermelhada, também muito bonita. Essa eu comprei, me parece que em Parelhas, aqui no Rio Grande do Norte. E essa coleção também, eu já mostrei para vocês. Essas pedras são perfeitas. De turmalina. Aqui tem uma pedra que eu comprei em Natal, pedra grande. A lapidação não é tão boa, mas eu achei interessante essa pedra. Olha aqui a forma de cabochão que chama, um pingente, algumas inclusões. É isso, gente. Pedras bastante bonitas. Cordeirita aí. Muito bonita. Elas são tem duas redondas e uma quadrada, uma retangular. Aqui outra cordeirita ali. Um citrino, ametista. Que mais? Aqui. Então, gente, essa minha pequena coleção. Eu era para ter uma quantidade maior de minerais, mas nem sempre a gente pode estar viajando, nem sempre a gente tem dinheiro. Mas eu gosto muito disso. Eu estudei geologia na Universidade Federal de Ulnota de 82 a 85, mas não cheguei a me formar. Então, eu tenho muito gosto por esses minerais, por rochas, eu sempre observo. Conheço um pouquinho ainda, me lembro de alguma coisa. Veja aqui, ó, eu molhei, como falei a você, eu molhei a labradorita. Vou mostrar aqui para você como ela fica bonita. Aqui, ó. Ela molhada, ela apresenta uma. Muito bonita esse mineral. Cada pedra dessa tem uma história. Lugares, eu me lembro onde eu comprei algumas, eu esqueço o nome, mas tem muita coisa que eu ainda me lembro delas. A história. Vamos ver mais alguma coisa aqui. Eu tenho três amostras dessa. Essa é a que sobressai mais esse detalhe das cores. Rocha muito bonita essa. E aí? Estaria interessante essa cor, esse azul. Estou tentando lembrar o nome da cidade onde eu comprei essa perto de Senhor do Bonfim, rapaz. Agora deu um branco. Tem a praça lá não sei se é a Praça do Rato, onde o pessoal se reúne para negociar. Tem uma feirinha onde você compra vários minerais. Como é que pode esquecer o nome daquela cidade? Aqui está minha coleção de pedras. Estou passando rapidamente aqui. Algumas eu trouxe também de lá, dessa cidade. Esmeralda. Trouxe de lá. Esmeralda foi um amigo meu lá de Juazeiro da Bahia que me deu. Tem a biotita, a placa grande. Tem uma machadinha aqui, pré-histórica. Ágata. Tem um olho de rapina aqui, ó. Rapina. E várias coisas que eu vou mostrar algumas para vocês. Por exemplo, essa aqui é uma pirâmide feita de madeira silicificada. Gente, para essa madeira se tornar essa rocha, essa pedra, em 6 mil anos isso não é possível. Essa drusa de ametista eu comprei em São Leopoldo, lá no Rio Grande do Sul. Eu não me lembro o ano, mas talvez aí em. Uma corujazinha também feita de. Eu não sei se isso é mármore. Eu não estou lembrado agora.
Tem o bico dela feito de ametista. Uma esfera perfeita, feita de quartzo. Isso aqui eu comprei em Natal. Um ovo também feito de. Eu agora não me lembro o nome desse mineral. Alguma coisa eu já esqueci, gente. Aqui tem uma ágata. Bonita também. Um citrino, quase bem cristalino, bem limpo. Esse mineral, eu não sei que mineral é esse, é muito leve. Parece com alumínio, mas muito leve. Tem aqui um berilo, quartzo, quartzo. Aliás, uma calcita ótica. Aqui eu tenho uma galena. Esse aqui é um sulfeto de chumbo, sulfeto, galena. Se eu não me falha a memória, tem aqui o sulfeto de cobre, né? A calcopirita, que eu consegui lá na Bahia, na Caraíbas Metais. Aqui tem uma ouro de tolo, né? A pirita, chamada de ouro de tolo. Essa amostra, ela é peruana, ela tem uns cristais muito bonitos, comprei em Natal. E aqui outra amostra de pirita. Também essa eu comprei em Parelhas. Temos mais o que aqui? A fluorita. Eu tenho ela nessa cor branco esverdeada e tenho ela ali roxinha também. Fluorita. Agora vamos ver a granada. Aqui eu tenho várias amostras de granadas. Algumas dessas eu comprei em Natal. Veja, ela tem essa característica, ela parece ser lapidada, mas ela nasce naturalmente com essa formação. Outra coisa aqui, ó, vários cristais juntos, chamamos isso de geminado. Olha, geminado, interessante. Vários cristais, eles já são formados dessa maneira. Essa eu comprei em Parelhas, esse geminado. Esse aqui eu comprei na Bahia, muito bonito também, bem cristalino as pontas. Temos aqui também uma amostra de aqui da região de Currais Novos, ali a terra da xelita. Nós temos aqui a calcita alaranjada, tem o epidoto e tem a principal, que é a xelita ali, junto, que é parte desse conjunto. Essa aqui é uma gipsita ali da Serra do Araripe, ali em Trindade, Pernambuco. Eu consegui lá. O enxofre. Esse enxofre eu comprei aqui mesmo, em Mossoró. Que mais? Esse aqui é o corindo, a rocha. De dureza 9, né, que se aproxima mais do diamante na dureza. Tem a hematita, tem o olho de tigre. Aqui ela está polida, né, ela fica muito bonita, forma de coração. O que mais nós podemos ver aqui? Aqui um cristal de água marinha, berilo, incrustado no quartzo. O que mais a gente poderia ver aqui? Tem pouca coisa. Aqui uma drusazinha de também. Ficou amarelo avermelhada. Aqui, temos a obsidiana, ela é verde. Esse é um vidro vulcânico, que chama, né, chama vidro vulcânico. Tem ela negra também aqui, ó, chamada de pedra piche. Ela parece muito com asfalto. Que mais? Sim, o talco. Talco é o mineral mais mole da natureza, né? Eu posso arranhá-lo com a unha, ele é bem sedoso. Olha, para arranhar com a unha aqui, ó. Veja. Tem a biotita, que ela tem várias camadas. Dá para você descascar ela como faz com a cebola, semelhante. Você tira pequenas lascas delas aqui, ó.
Bacana. Que mais que a gente poderia ver aqui? E tem a xelita, né? Aqui da nossa região de Currais Novos. É um mineral bastante pesado. Apesar de não ter nada metálico, mas é bastante pesado. Bom, gente, a cidade que eu estava tentando me lembrar era Campo Formoso. Então, quando eu falo Bahia, a maioria desses minerais foi em Campo Formoso. Ok? Um abração a todos. Se gostou, comente alguma coisa aí embaixo. Valeu, tchau.